Alô, alô, alô! Muito boa noite! Boa noite, boa tarde, né? Boa tarde, boa tarde, momentos, boa tarde, Dorgival, boa tarde, Ivone, Patrícia, Vanessa, Ana Paula, William e boa tarde. Sem material hoje, sem material hoje. Eu, antes de começar a aula, eu descobri que o material estava na, na caixa de saída aqui, então, ou seja, não. Não deu tempo de chegar para vocês, mas é, é, a nossa aula de hoje vai ser uma aula para estruturar um, o raciocínio sobre um dos temas do nosso futuro edital. aí Não, não temos edital ainda, mas ele está na porta para sair. Falar aqui só brevemente, porque eu ah, acho, espero, acredito, torço. Boa tarde, Mário, bem-vindo. Mário que estava aí nessa nessa preparação específica, né, Mário? Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Hoje tá bagunça aqui, é, não sei na região de vocês, mas eu tô tendo muito desde sempre, tá? não é recente isso. Algumas pessoas ficaram sabendo recentemente e é dos problemas da companhia que, é, que fornece energia aqui para São Paulo, que é a, a, a minha querida, só que não Enel. Então aí ó, hoje na hora de começar a aula deu, começou desliga, liga o computador, deu uns paus cabulosa aqui, ainda bem que tem nossa equipe técnica aí é, para dar aquele suporte, mas vamos lá por partes. Como vocês ficaram sabendo, muito obrigado, Capitão Nascimento, você é sempre bem-vindo, ainda que não seja o seu o seu o seu caminho. É, que havia uma expectativa já desde o ano passado que a Caixa é, lançasse um edital de um edital robusto aí com muitas vagas, eu não esperava tantas vagas assim. 4 mil vagas é um número bem satisfatório, convenhamos. Ah, eu só preciso de uma, exato. Mas quanto mais a disposição aí para concorrência, melhor. Porque aí tem gente que tá voando, que a, a vaga já é certa, Que o Mário, eu brinco com o especial que tá voando, está acertando tudo. É, são aquelas pessoas que você precisa, se tiver a oportunidade, deixar ela presa no elevador, desligar o, o, o relógio dela para não, não, no caso celular, né, para ela não acordar e fazer a prova, porque são vagas que são praticamente certas que elas vão ser preenchidas por essas pessoas. De todo modo, é, com a, a antecipação feita, nós já estamos fazendo aí uma preparação alguns ah, ah, durante algum período eh, de, de de tempo né? na verdade desde o banco do brasil a gente vem fazer essa preparação, preparação lado a lado eu gravei até um vídeo há pouco eh, para lembrá-los que é muito legal ah, essa, eh, ah, essa proximidade entre provas que nós temos aí é muito provável que o edital da caixa ele seja um espelho do edital do banco do brasil do ano passado com uma outra modificação com uma outra é, é, diferenciação, começando talvez pelo nome. Eu, eu acho que a, que a César Granjão vai igualar o nome para atendimento bancário, para vendas e negociação, mas não tem. O nome da disciplina, não é a nossa de hoje, ela não muda, é, não muda a essência do que vai ser perguntado, porque os editais são muito parecidos. E dá para usar como referência também o edital de 2021 da Caixa, embora tenha sido com foco em PCD, a, o conteúdo do edital é essencialmente o mesmo. Os temas são os mesmos. Boa tarde, Bruno. E aí o Bruno é outro que está uh, tá se preparando aí, está próximo de da, do sucesso nesse espaço. E vem prova, prova, provavelmente não, né? Anunciadas aí, 4 mil vagas é um número bem satisfatório, um, um número bem interessante. E agora nós temos que manter a preparação e é, é, na, nas, nessas primeiras aulas o meu foco vai ser é, desenvolver com você os temas é, é, os temas pontuais aqueles temas que são muito prováveis que estejam na nossa no nosso edital e a partir do edital aí nós fechamos nós colocamos lá aquele o, o, o que nem nós vamos no animal né o cabresto para você não olhar nada além daquilo que está no edital. É a recomendação que eu faço aqui é o edital, temas do edital. Essa vai, vai, ver o menu do restaurante. Não é, não cai no concurso. Você nem lê, fala, pede qualquer coisa. Basicamente isso. Essa é a vida pós-edital. Até sair edital nós somos com a expectativa e a escolha de hoje aqui. Como ainda não saiu edital, vou, eu vou dar um passo atrás. Não vou fazer questões hoje porque é um passo que é sobre um tema e eu pela, é, pela pelo próprio edital do CNU, vários de vocês devem ter acompanhado o CNU. Pelo próprio edital do CNU, eu acho que o perfil, tenho certeza disso, Bruno, eu acho que o perfil é, da banca, é, das questões, elas vão pegar, elas vão se aproximar muito é, de um perfil de um candidato que saiba é, trabalhar é, de acordo com a lei com os cuidados necessários para evitar posições perigosas, respeitando a ética profissional, a legislação posta. E é por isso que eu escolhi, agora aquela tela em branca, para a gente começar, é por isso que eu escolhi trabalhar com você, um dos temas que eu acho, volta aqui, que é, será mais importante e, ao mesmo tempo, é um tema que é bem legal de a gente trabalhar, que tem uma, uma, uma noção do todo, que é a nossa lei, a nossa lei anticorrupção, a nossa lei anticorrupção, é um tema deveras importante. Essa lei anticorrupção, não precisa decorar o número, tá? Mas é a lei 12.846, lá de 2013, é uma lei aí que já passou dos seus 10 anos, ela já... No, no último mês de outubro, já completou seus 10 anos. Estamos aí longe de efetivar todas as suas medidas, né? mas é melhor que ela exista e é melhor que ela seja um norte para a gente do que que ela não tenha é, do que que ela sequer exista. Cleonice, para cima. a O único caminho é, é, é a luta é fazer as questões. E aqui, pessoal, nesse momento cria-se uma apreensão. Eu preciso deixar uma coisa clara antes de seguir. Antes de seguir. Concurso não testa a sua inteligência. Você não ter passado não é sinônimo de falta de inteligência. O nosso concurso público, como ele é feito hoje, ele não é um teste de QI. E, e, e dizem até que o próprio teste de QI, eu não entendo muito essa. É, nem sei, nunca fiz um teste de QI, na verdade. Mas dizer que ele não, não reflete completamente a inteligência das pessoas. Eu, eu nunca perdi muito tempo com isso. Mas não é um teste de inteligência. O concurso ele leva em consideração, ele premia normalmente a pessoa que consegue reunir dois elementos: a persistência no estudo que vai te criar. É, a, o hábito da repetição, e, e aí você vai guardar melhor os assuntos e a estabilidade psicológica necessária para no dia você conseguir colocar esse conteúdo para fora. Então, esses são os fatores que são determinantes. A inteligência ele não é um fator determinante para passar no concurso. Eu falo isso com tranquilidade. Já tive alunos inteligentíssimos que demoraram muito a passar e alunos com baixa inteligência, que na minha área, que pouco entendiam o que eu falava, que passaram rapidamente. Eu tive alunos ruins, de baixa capacidade intelectual, que hoje são promotores de justiça, são juízes de direito, porque eles fizeram o certo para passar no concurso. Não é teste de inteligência. É persistência e estabilidade psicológica para você conseguir colocar no papel. ok? Mas vamos lá. Esse é um tema aqui que é muito caro às instituições. É um tema que eu acho que vem forte por aí. Mas como assim lei anticorrupção, André? Vamos vem comigo. Qual que é a ideia dessa lei? Essa lei, o objeto principal dessa lei, o objetivo dessa lei o objetivo dessa lei é estabelecer a resposta. Responsabilização. A responsabilização. Então, responsabilização é um tema essencial, né? O corrupto, ele precisa ser responsabilizado. Nós precisamos atribuir ao corrupto as consequências da lei, as consequências do descumprimento daquele acordo social que nos faz. Viver em uma certa harmonia nos diferencia da anarquia. Então, veja, essa responsabilização, e esse é um ponto importante, não é qualquer responsabilização, não é simplesmente, ah, responsa que responsabilização? O que, que é isso? A essência aqui é a chamada responsabilização, veja, objetiva, objetiva. Aqui já é um dado bem Relevante, bem relevante. Por quê? Responsabilizar é, é a ideia simples aqui. Quando a gente fala simplesmente, genericamente, no ato de responsabilizar, isso é algo que é, é, veja, um problema da sem exagero, é um problema da própria filosofia, é um problema de como nós pensamos historicamente, veja. Mas ainda está indo muito longe. Dizer que alguém é responsável é atribuir que consequências são é, decorrentes de uma escolha daquela pessoa. Esse é o plano geral da responsabilidade, que não é algo tão, tão, tão antigo na história da humanidade. Por incrível que pareça, veja, antes lá da nossa, do nosso pensamento racional filosófico, a gente tinha problemas em definir responsabilidade. Se a gente vê lá atrás como os seres humanos pensavam pegue por exemplo uma das obras talvez a obra mais antiga como obra como romance da história da humanidade que é a Ilíada há várias polêmicas aqui mas só como exemplo na Ilíada que talvez você tenha visto o filme é último filme tirando o final tirando uma parte do final ele é muito bom eu acho é gosto mas é, na Ilíada há, há frases que marcam muito como uma das frases que mais me marca é a seguinte Zeus choveu ah, não é que a natureza fez chover porque a condensação da água, como os nimbos. Não, Zeus choveu. Quem chovia era Zeus. Então, tudo que se realizava era fruto da vontade das pessoas. Mas, em determinado momento, a gente, é da vontade dos deuses, perdão. Em determinado momento, nós começamos a atribuir: ó, isso é culpa sua. Isso é responsabilidade, é culpa sua. Essa noção de culpa ela é uma noção muito humana. Ela diz respeito às nossas escolhas. Só que quando eu falo de uma empresa, a empresa não tem escolhas dela. Ela não existe de verdade. Por mais que a gente fala pessoa jurídica, a gente tem essa mania, né, de atribuir as nossas características a outras coisas. Quantas vezes você já até tem aquele desenho que eu gosto muito carros? Você, você faz isso. Você olha para um carro e percebe um rosto ali os faróis como olhos. Isso é da natureza humana. Nós temos essa Tendência de procurar padrões que nós reconhecemos naturalmente, nada mais natural do que a nossa própria imagem. Então, aqui, quando se fala nessa responsabilidade objetiva, eu estou dizendo essencialmente sobre o quê? Qual, qual é o conteúdo dessa responsabilidade objetiva? O que, que, que raio isso, isso daqui significa? Que para punir alguém, para responsabilizar alguém antes de punir, eu tenho essencialmente que reconhecer o. Contexto da realização de um ato. Responsabilização objetiva quer dizer que ah, para reconhecer a responsabilidade de alguém, de uma determinada pessoa, eu não preciso, eu não preciso demonstrar que ela queria, que ela tenha a famosa culpa. Veja, responsabilidade objetiva significa simplesmente que eu vou demonstrar. Existiu uma conduta que é o agir ou o omitir? Aquela pessoa fez ou deixou de fazer? Além da conduta, eu tenho que ter um determinado nexo, chamado nexo causal, o nexo, nexo de causa e efeito. E perfeito, Lucas. E além da conduta e do nexo, eu preciso de um determinado resultado. O que significa, portanto, que na responsabilização objetiva eu preciso que haja um agir ou omitir da pessoa e que esse agir tenha levado a um determinado resultado. Esse é um resultado jurídico, não é um resultado natural, não precisa mudar nada na realidade. É um resultado jurídico apenas. Então veja: aqui a essência é, o mais importante para você perceber é o seguinte. É, não é necessário, não é necessário, então, aqui não, não um igual, mas um X, né? fica, mais, fica mais evidente. Isso daqui é diferente da chamada responsabilidade subjetiva, que exige a demonstração de dolo ou culpa. A demonstração de dolo ou culpa dolo é o querer. A culpa é você infringir um dever de cuidado. Dolo ou culpa podem levar à punição subjetiva das pessoas. E aqui, se você estuda para outros concursos, você vai lembrar que isso é, remonta à própria Constituição quando ela fala da responsabilidade do Estado. Quando a gente olha para o Estado, o Estado ele tem. Uma responsabilidade objetiva pelos danos causados às pessoas. E o que essa lei faz, o primeiro passo dela, é estabelecer essa tal de responsabilidade objetiva pelo ato de corrupção. Ah, eu não queria. Dane-se. Eu não estou perguntando se você quis ou não. Eu tenho um resultado e esse resultado tem um nexo com algo que você fez ou algo que você deixou de fazer. Esse é o ponto de partida essencial para a gente entender essa lei. E além essa responsabilidade objetiva, ela vai se dar em relação às pessoas, às pessoas jurídicas, pessoas jurídicas. Eu gosto muito da expressão portuguesa que são os entes coletivos e essas pessoas jurídicas elas podem ser elas podem ser da administração pública pessoas jurídicas da administração pública da administração pública direta administração pública direta ou administração pública indireta, ou administração pública indireta. Lembrando, a administração direta, aquela que você já conhece, a União, são os estados, os nossos 26 estados, o Distrito Federal e os municípios. Essa é a nossa administração direta, são os entes federados. E a administração indireta. Nós temos aquela mnemônica para facilitar, que é a nova fase do direito administrativo, mas pela proximidade são as autarquias, autarquias, que é o que tem mais próximo do Estado. Nós temos as fundações, as fundações, nós temos as empresas públicas e nós temos as sociedades de economia mista lembrando quanto mais para baixo nessa lista, mais distante do Estado. E só para exemplificar né? há uma empresa pública Caixa Econômica Federal, uma sociedade economista, mista, Banco do Brasil. Então se aplica ao Banco do Brasil, se aplica ao Banco do Brasil e a Caixa Econômica Federal todas as regras desta lei. Então Lucas se aplica, é, aprofundar a administração em si não, mas saber que a caixa compõe a estrutura da administração pública, porque a caixa é uma empresa pública. Então, essa lei, essa norma anticorrupção, se aplica... Por que ela está no seu edital? Porque ela se aplica à caixa como pessoa. A pessoa jurídica caixa, você precisa. Esse é o passo inicial. Ela tem responsabilidade objetiva no campo da corrupção, por quê? Porque ela é uma empresa pública. O que isso significa? Que ela faz parte da administração direta. Se você olha a lei, ela não vai falar empresa pública. Ela fala administração direta e indireta. Fala indireta, na verdade. Mencionei o nome errado. O nome errado. Muito bem. Essa essa é a essência. Mas isso daqui é estendido também. Essa é o objetivo central. Isso daqui, se você observar está lá no artigo primeiro, caput ou cabeça do, da, da nossa lei. Só que o parágrafo único, o parágrafo único demonstrando a relevância dessa lei, o parágrafo único, ele amplia a aplicação dessa lei também, as sociedades empresárias, as sociedades empresárias, as sociedades empresárias e as sociedade simples, sociedades simples, personificadas ou não. O que, que significa isso, André? Personificado ou não? Significa simplesmente que ela, mesmo que ela tenha um vício no registro formalmente, eu não ligo para isso, eu vou punir. O importante é que ela exista no campo da realidade, não necessariamente registrada na Junta Comercial, por exemplo. Também entram aqui as fundações, entram aqui as fundações lógicas, fundações privadas, entram aqui as associações. E quando se fala em sociedades empresárias ou simples, inclui-se aqui as estrangeiras. Inclui-se aqui as sociedades Estrangeiras. Ó, tem sede aqui, tem um pedacinho aqui, aplica essa lei. E a, essa lei não é uma lei, vamos dizer assim, boa. Como assim, André? É pra, pensando do lado da empresa, se sai uma lei reduzindo um tributo, é boa para a empresa. sai uma lei responsabilizando a empresa, não. tecnicamente não é boa para ela. Mas lógico que é boa para a sociedade. Quanto maior a, o, o, o nível de combate à corrupção, seja pelas entidades privadas, seja pelas entidades públicas, é melhor para todo mundo. E essa responsabilidade objetiva dessas pessoas jurídicas, especialmente, especialmente no campo público, especialmente no campo público, veja só, veja só, especialmente no campo público, Olha que interessante. Ela será: qual que é o âmbito? Qual que é o âmbito da responsabilidade? Qual que é o nível da responsabilidade dessa lei? Essa lei cuida de dois níveis de responsabilidade: a chamada responsabilidade administrativa, administrativa, e, e essa partícula é importantíssima administrativa e, Civil, eu vou chegar lá, Bruno, eu vou chegar lá também. Então, administrativa e civil. Por que é importante eu saber isso? Porque quando nós falamos do gênero responsabilidade, o gênero responsabilidade, e quando esse gênero ele diz respeito a atos que envolvam a administração pública. Eu tenho quatro níveis de responsabilidade. Eu tenho a responsabilidade ética, que é importante para o nosso concurso, não nessa lei, mas é importante. Eu tenho a responsabilidade administrativa, que essa é importantíssima para a gente. Eu tenho a responsabilidade civil e tenho ainda o nível mais grave de responsabilidade. Que a responsabilidade penal. E aqui eu já preciso que você registre o seguinte: não há para empresas, para empresas, colocar genericamente, né, para pessoas jurídicas. Não tem responsabilidade penal para pessoas jurídicas. Eu estou falando aqui da lei anticorrupção. E estou falando genericamente também. No Brasil, hoje, hoje, que dia que é hoje? Hoje, dia 13 de janeiro de 2024, o único lugar que a pessoa jurídica pode ser punida criminalmente é no direito ambiental. Só. E o direito ambiental ele não existe para a gente, porque não está no nosso edital. Embora a sustentabilidade ambiental seja um tema relevante para questões especialmente de, de atendimento e vendas, conhecimentos bancários também tem uma parte, mas você precisa notar o seguinte, não existe, isso daqui já foi uma pegadinha do passado, não tem responsabilidade penal de pessoa jurídica para a gente, não existe. É, basta você pensar na sua mente, dá para algemar a pessoa jurídica? Não dá. Ah, existe, absolutamente, sim, outros ramos sim, mas não cai no edital. Não está no edital, não está no mundo. E Penal, para a gente, é indiferente. E qual que é a diferença da responsabilidade administrativa para civil? E aqui eu já preciso que você perceba um detalhe importante. Um detalhe importante. Olha que inter interessante é isso. Olha esse caminho aqui. Dá para a gente colocar como se fosse uma seta aqui que vai demonstrar a ampliação da gravidade da responsabilidade. Veja, a, administração, a responsabilidade administrativa é mais grave que a ética. E a civil é mais grave que a administrativa e que a ética. E a penal é mais grave de todas, obviamente. Então, a diferença inicial que você precisa perceber é que a responsabilidade civil ela é mais grave do que a administrativa. Ela é mais grave que a administrativa. Ela gera efeitos mais gravosos para a administração. Ela tem consequências mais graves para aquele que tenha praticado esse ato. Para aquele que tenha praticado esse ato, ok? Então, isso já é um ponto bem relevante para a gente. A responsabilidade civil, ela é sempre, do ponto de vista técnico, mais grave. Mais grave. Ela é mais grave para a gente. Tá, mas faltou alguém a lei só fala de pessoa jurídica andré a lei só fala de pessoa jurídica não a lei não fala só de pessoa jurídica a lei não fala só de pessoa jurídica eu também posso vem aqui comigo e os nossos dirigentes e os nossos dirigentes e os nossos administradores e os nossos dirigentes e os nossos administradores? Eles podem também, como mencionado pelo Bruno no chat, eles podem também ser realizados, ser punidos? Também. Esses dois sujeitos, eles também têm responsabilidade. Eles também têm. Só que a responsabilidade deles é uma responsabilidade subliminal. Subjetiva. Subjetiva. Isto é, eu preciso demonstrar que ou ele tinha dolo ou ele tinha pelo menos culpa. Aqui traduzindo um pouquinho para você entender o exemplo. Dolo é a vontade direcionada a uma determinada realização. Eu quis fazer. A culpa diz respeito à infração de um dever de cuidar. Você deixou de tomar um cuidado que você deveria tomar. Pode ser, ah, foi sem querer querendo. Isso é culpa. Você também pode eventualmente ser responsabilizado. E esses dirigentes ou administradores, eles têm toda a responsabilidade que lhe seja cabível. E esses caras, eles podem ser punidos tanto no campo da ética, tanto no campo administrativo tanto no campo civil quanto no campo penal e complementando como o Lucas já aponta perfeitamente é isso mesmo a ideia é que as responsabilidades as responsabilidades as responsabilidades são independentes são independentes e autônomas eu não preciso punir um para punir o outro e a absolvição de um não é a absolvição do outro como regra, tá? Então, eu não preciso punir um para punir o outro. Eu posso punir só a empresa, posso punir só o dirigente. O ideal é punir todo mundo que seja responsável. Ponto, logicamente. Mas mas a ideia é que eu não precise, não crie um óbice para punição de um pelo outro e isso é essa previsão na lei ela decorreu da nossa realidade jurisprudencial porque lembra da lei dos crimes ambientais que eu mencionei lá atrás para tentar de certa maneira não sei vou, assim vou exagerar para proteger aqueles que destruíam o meio ambiente pra, exagerando o um argumento para você lembrar era exigido por parcela da jurisprudência que para punir a pessoa jurídica, obrigatoriamente tinha que punir a pessoa física. Só que, lógico, é mais difícil você punir a pessoa física como regra. É difícil. Porque tem a questão do dolo, tem a questão da culpa. Agora, aqui a lei já foi clara. Ó, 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 não precisa, tá? Para não depender da cabeça do juiz. A lei já falou: ah, não precisa, tá? Eu posso punir só a pessoa física, só a pessoa jurídica, não me importa. Ou as duas, as duas, vão punir, todo, todo mundo tem a responsabilidade. Até porque punir, como eu disse, punir os dirigentes e administradores é mais difícil. E você percebe que essa expressão dirigentes e administradores, ela limita de certa maneira a responsabilidade para quem? Quem que está aqui no foco? São os. Decisores, aqueles que são responsáveis pela decisão. Não é lá a ponta da lança que vai e faz alguma coisa, não, não vai ser inserido nessa lei. E aquele cuidado, né? veja. Não importa se mudou o contrato, se transformou uma empresa, se cindiu a empresa, se ela foi fundida com outra, não, ela não vai fugir da responsabilidade. A responsabilidade ela vai se preocupar com a essência e não com a forma. Ela vai se preocupar com a essência e não com a forma, ok? Isso é importante de ser observado, de ser observado. Pois bem. A lei ela não é tão longa. Depois de ela estabelecer essa primeira parte da responsabilidade, que é um dos assuntos que você precisa ter bem claro para conseguir entender o resto, ela vai falar justamente dos atos que caracterizam a, é, a, a, a responsabilidade. Quais são esses atos? Ela tem uma lista. Hoje, para caber nessa aula de hoje, eu não vou trabalhar esses atos. Esses atos serão objeto de uma próxima aproximação a essa lei. Eu quero, a partir da... Tá, eu já sei quem são os responsáveis e como isso funciona. Agora, tá, você falou que a responsabilidade administrativa é a menos grave dessa lei. A responsabilidade... A, eu vou fazer... São mais dois temas que eu quero falar com você. A responsabilidade e o acordo de leniência que o Mário citou, que são alguns dos elementos mais incidentes em questões mas veja responsabilidade aqui no campo administrativo que é a porta de entrada para essa lei responsabilidade administrativa ah, estava certo né? responsabilidade administrativa quais são as sanções quais são as sanções veja qual que é a sanção que eu vou estabelecer lógico eu tenho primeiro essa sanção ela deve ser proporcional ao ato praticado. Ela deve ser proporcional ao ato praticado. E para verificar essa proporção, nós temos nove parâmetros, tá? São nove parâmetros e, inclusive, um deles é bem aberto. Então, aqui nós temos nove parâmetros para aplicação. É importante ter parâmetros, né? ter, ter uma orientação. Então, vai ver a gravidade da infração, o grau da lesão que ela cometeu, qual o efeito negativo que ela produziu, a situação econômica do infrator, o valor do contrato no qual essa infração foi cometida. Então, tem vários parâmetros. E dentro desses parâmetros, nós teremos duas sanções mais relevantes. Então vamos lá, quais são as nossas sanções? Quais são as penas? A primeira, eu vou inverter, a, a, se não me falar a memória, a ordem da lei é diferente, mas eu vou começar, eu vou começar pelo seguinte: a primeira sanção é a chamada publicação extraordinária da decisão. Condenatória. Então, eu vou fazer a publicação extraordinária da decisão condenatória. Como assim a publicação extraordinária? Veja, essa comunicação extraordinária significa que haverá uma publicação do extrato de sentença, do extrato de sentença, lógico, essa publicação vai ser. As custas, ou a lei usa expressão expensas da pessoa jurídica que foi condenada, obviamente, só faltava você ser condenado ainda eu ter que pagar a publicação. E esse extrato, é, as custas da pessoa jurídica, vai ser publicado onde? Isso daqui já caiu em questão. Será publicado em meio de comunicação meio de comunicação de grande circulação de grande circulação e justamente vai ser na área essa circulação vai ser na área da prática da infração, da atuação dessa empresa e eventualmente se não o fizer, se não o fizer ele vai ter que publicar em algum, algum veículo nacional, Além de fixar no estabelecimento, além de fixar, vai ter um edital com essas informações no estabelecimento, fisicamente, no estabelecimento, e também no tal do sítio eletrônico, no sítio eletrônico, a expressão sítio eletrônico é legal, né? Então eu tenho aí uma amplitude. É A, a escolha, Mário, é exatamente. Onde eu coloco? Tem que ser... Eu vou publicar na empresa física, se ela tiver uma sede, você vai ter lá na parede da empresa. Como se alguém lesse isso, mas tem. Melhor ter do que não ter. No site da própria empresa é obrigado e ela tem que dar a maior publicidade possível naquela sua área de atuação. Lógico, imagina se a Caixa Econômica Federal, ela atua no Brasil inteiro. Então, isso vai ter publicação... No Brasil inteiro. E aí, é, qual é esse meio de comunicação? Veja que a lei usa a expressão, é, é, na verdade, ela usa no plural, ela usa meios de comunicação. Mas aqui quem vai definir onde, como, porquê é a decisão que impõe, a, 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 que impõe essa publicidade. Ela também vai ser proporcional. Lógico, quanto maior o dano, quanto maior o, a gravidade do fato, mais a publicidade. Aí vai pegar TV internet, eventualmente rádio, depende muito do caminho da empresa é que hoje as maiores ainda continua sendo a maior audiência TV, por aquilo que pareça, tá? Até outro, outro dia eu vi uma pesquisando essa questão de marketing para atendimento e vendas, eu vi uma, uma explicitação interessante sobre o, sobre a audiência na Copa, né? Que foi a primeira Copa que teve transmissão, eu acho. Pelo menos foi o que eu li lá. Primeira Copa que houve transmissão no é, é, oficial pela internet, né? não só oficial, mas com canais que co contrataram só para transmitir pela internet. E aí o pessoal falou: Nossa, o canal X teve não sei quantas milhões de visualizações. Aí comparando o número desses canais de internet com a TV, esses canais de internet não que eles não tenham um, uma penetração, mas a TV ainda é soberana em questão de audiência é que os números da TV eles são fechados, a gente não tem esse acesso fácil, até porque eles são números aproximados, né? não, é, não dá para saber é, com certeza, com certeza todos os lugares em que está, é, todas as TVs estão ligadas, a gente não tem nem esse número, mas a audiência da TV ela é uma um cálculo matemático baseado em padrões, né? você tem lá os institutos que fazem uma medição baseada em um recorte de pesquisa são pessoas que têm equipamento em casa, etc isso teve aberto especialmente, né? sim, tem, ah, é, sim, ela vai isso vai para o caso da empresa eu tenho toda uma é, é, eu tenho toda uma determinação de que essa empresa ela, é, as pessoas vão ficar sabendo que ela foi punida isso é importante e nós temos ainda e nós temos ainda. Além dessa publicação, nós temos aquilo lógico, a expectativa é que haja uma poupuda multa Poupuda multa. tem que doer no bolso tem que doer no bolso. Essa multa ela vai ser calculada entre 0,1% até, 20%. Cálculo aqui de 0,1 a 20% do faturamento, do faturamento, isso daqui é forte, né? Bruto do último exercício. Faturamento bruto do último exercício. Então, você vai pegar o exercício do ano anterior, o último fechado, e vai aplicar uma multa que varia de 0,1% até 20% do último exercício anterior ao processo administrativo. Que processo, André? Que processo? Que processo? Não, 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 Daiane não está aqui, não. Hoje ele está lá, tá lá fora. Hoje ele está lá fora. Ele está lá fora. Ele está lá fora. É hoje a cachorra que está aqui, está dormindo. Muito bem. Então, de 0,1% até 20% do faturamento bruto do último exercício anterior ao processo administrativo. Calma lá. Antes de seguir aqui: processo administrativo, sim. Toda sanção pressupõe um processo processo é um procedimento processo é um procedimento em e processamento não, né? É um procedimento procedimento em contraditório. Como assim? Procedimento ele tem uma ordem de atos concatenados e contraditório significa que eu devo ouvir as Pessoas envolvidas. Então, não existe punição sem processo. Mesmo no campo administrativo. Mesmo no campo administrativo, ok? Mesmo no campo administrativo. Então, faturamento bruto do último exercício anterior ao processo administrativo, que é um processo, é um procedimento em contraditório. E esse valor, esse valor, isso daqui é interessante. Esse valor, ele vai excluir os tributos. Esse valor aqui, ele exclui. Oh, é do faturamento, na verdade, né? É, é excluído aqui. Exclui só os tributos. Exclui os tributos. O resto está tudo incluído. Mais, mais dois detalhes. Aqui o, o Lucas já apontou um. É, dois detalhes importantes aqui para lembrar primeiro, primeiro, a multa a multa não será não será inferior à vantagem. Então, essa multa ela não pode ser inferior à vantagem. Ah, André, mas 20% do faturamento é alto. Às vezes não, tá? Por quê? É, isso infelizmente acontece. Você vai pegar empresas que declaram faturamentos irrisórios irrisórios e com a, é, é, e com a, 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 a que ganhou milhões com, com conteúdos ilícitos. São é um perigo. Isso é, é, naquela famosa máfia das licitações ficou claro, tinha empresas que não tinham dinheiro para comprar um trator mas ganhavam milhões naqueles processos lá exclusos. É, é excluído, é textual, tá? É textual da Lela, a única exclusão que ela faz. Embora seja o faturamento bruto, só exclui os tributos, exclui os tributos. Lembrando que tributo é gênero e se inclui, inclu, é, e inclui nos tributos contribuições, impostos, etc. Então, a multa não será inferior, inferior à vantagem, não será... E além disso, além disso, como já apontado é, é, pelo Lucas, ela pode, se a gente não conseguir definir, né? Se não for possível aferir, se não for possível, ou utilizar esse critério para facilitar, se não for possível aplicar o critério, aplicar o critério se não for possível aplicar o critério deve-se aplicar a multa a multa entre entre seis mil reais seis mil reais e 60 milhões de reais. E aqui lembre de um detalhe importante, lembre de um detalhe importante, rabisque, rabisque, porque eu já vi candidato perdendo questões por não ter rabisque, como assim rabiscado, André? É muito zero nos 60 milhões, né? Veio uma questão que era 6 milhões, estava 6 milhões, o candidato foi seco. Mas estava faltando um zero, estava só o numeral, não estava o complemento, não estava o complemento. Então isso é importante, cuidado com esse detalhe, cuidado com esse detalhe. Às vezes, às vezes, esse te derruba, esse te derruba, ok? Tranquilo, tranquilo, joia. Muito bem, é sobre aqui, aproveitando a questão do Lucas, na lavagem é então, exato. É, é, a, então, na lavagem tem essas regrinhas, não pode ser mais que o dobro. Não pode ser mais que o dobro. É, e tem ainda a regra dos 20 milhões. E tem um intermediário também, que não, não pode ser maior, que é, o intermediário ele é um pouco mais chá, é o, é o lucro real obtido, é, que seria ó, o lucro real obtido ou presumido pela realização. Então esse é o ponto. Esse é o ponto, ok? Não, não, não Mário, pode ser, pode ser 50, pode ser certeza, porque tem a, é, só, tem a segunda opção, tá? Que vocês estão avançados você tem três limites. Você tem três limites. Você tem três limites, OK? Você tem três limites. O dobro da operação, os 20 milhões ou o lucro, o lucro obtido. Ele o dobro do lucro, o dobro do dano, isso também pode ser é, acho que eu acho, se eu não estou em nada a ordem é Primeiro o, o, o dobro da operação, segundo o dobro do lucro, terceiro os 20 milhões. E são opcionais um ou outro, justamente para não cair isso. Porque se eu tiver 50 milhões de dano, eu vou ter só ser limitado a 20 milhões. E o dobro, o dobro da operação pode ser superior aos 20 milhões. O 20, os 20 milhões são o, a exceção. Eu vou dar preferência para os valores específicos, beleza? São optativos pois bem dando sequência aqui então nós temos isso e ponto interessante André eu aplico só eu escolho a multa ou a publicação não eu posso escolher só a multa só a publicação a multa e a publicação ah, por que, que eu não escolho, eu escolheria a publicação ela é mais barata para a empresa depende da empresa a publicação ferra ela ela vai perder ela vai perder é, opções ela vai perder negócios é a aplicação ela tem que levar em conta e isso é algo que deve se levar deve se tomar um cuidado na aplicação dessas sanções que não é só a empresa amar vamos ferrar a empresa não é só isso por trás dessas empresas especialmente com essas, esses números grandes nós temos dezenas às vezes centenas e milhares de empresas de pessoas direto ou indiretamente afetadas quando uma empresa dessa ela se torna inviável por uma multa excessiva por uma publicação que vai é, dificultar ela de fazer negócios. Então a lei ela toma uma série de medidas para não é simplesmente vamos ferrar a empresa e acabou. As empresas, é, todas elas, da pequena à gigante, elas têm pessoas no seu entorno que delas dependem. Não quer dizer que ela possa fazer o que ela quiser, que é a farra, não. Mas também é na sanção tomar um certo cuidado para que isso não desaguue no fim dessa empresa, para que não é, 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 não desague no fim da empresa, no fim da empresa, ok? Seguindo aqui, seguindo aqui. Eu não vou aqui os outros detalhes. Olha, vai vai passar pela manifestação da advocacia pública da nossa GEU, beleza? Porque eu já quero passar para um dos temas mais relevantes dessa lei. É, anota lá, é, só veja a redação direitinho, Mário, é uma das opções que consta lá na lei. É, se não me falha a memória, na lei vai constar a expressão é, o dobro do lucro real ou presumido obtido pela, pela transação. A, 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 a redação é mais ou menos, na minha memória, quando eu não, não, não estudo antes, é triste, mas é, é nesse caminho, pode dar uma olhadinha depois para confirmar. Agora o seguinte, um dos temas mais incidentes dessa lei, justamente pela nossa é, realidade, triste realidade, né, é o chamado, ou os chamados, né, acordos, de acordos de leniência. Acordos de leniência. Acordos de leniência. Esse é um ponto interessante. Esse é um ponto interessante. Acordos de leniência. Por parte, o que significa leniência? O que, que significa leniência? É uma, uma expressão que a gente começou a ouvir mais recentemente. Né? Leniência. Leniência. É, Para variar, uma expressão latina que né? tem aquela ideia de. Eu gosto muito da, da tradução como suavidade, leniense suavidade, suavização, brandura, é, é, alívio. Então a ideia desse acordo de leniense, ele serve para quê? Para reduzir a gravidade, o impacto de uma sanção. É um acordo no qual, para você ter ideia geral, o acordo de leniência é uma forma de, ao mesmo tempo, de punir a pessoa, mas, em certas condições, dando, observando certos padrões, que essa punição não seja tão ofensiva, não seja tão grave a estrutura da empresa, para que, que ela consiga se manter no mercado. Na essência, é isso. Então, o acordo de leniência é uma forma de atenuar, de abrandar, de suavizar uma sanção a uma determinada empresa, desde que ela não só vai ter uma sanção, obviamente, mas que se instaure, se determine alguns mecanismos para que ela deixe de incidir naquele tipo de infração. Então aqui é algo que nós precisamos trabalhar como eu disse, é o que a realidade vem nos mostrando reiteradamente ser um fator importante, importante. Veja, aqui esse acordo de Lenin, como o próprio nome já é um acordo, né? Ele é um acordo que é realizado. Então, quais são as partes desse acordo? Quem faz parte desse acordo? As partes desse acordo são, de um lado, a autoridade, a autoridade máxima, a autoridade máxima do órgão ou entidade pública, órgão ou entidade pública, e, vou colocar uma cor diferente, eu vou botar um mais aqui, e essa autoridade máxima do órgão, entidade pública, com a pessoa, com a pessoa, acordo da pessoa jurídica, a pessoa física não está aqui, tá? Da pessoa jurídica responsável pelo ato de corrupção. Atenção, tá? Só um cuidado aqui, sendo breve, a diferença de órgão e entidade. Entidade é sinônimo de pessoa para gente, tá? Então, pessoa, pessoa é diferente de órgão. Aqui é simples, é uma teoria de um, de um, de um português que é muito bom, Marcelo Caetano. Qual a diferença na administração de entidade ou pessoa e órgão? É simples: a pessoa ela é um todo. Ela pode demandar, ela pode entrar com uma ação. Essa pessoa, ela tem autonomia. O órgão é uma parte da pessoa. O órgão não tem autonomia. Por exemplo, a Advocacia Geral da União, ela é uma pessoa? Não, ela não é uma pessoa. Nossa, mas ela até parece. Não, não é uma pessoa. Por quê? Porque a Advocacia Geral da União é um órgão da administração direta federal ela é, uma, é um pedaço da União. A Caixa é uma pessoa. A AGU é um órgão. Joia? Pessoa é pessoa, órgão é órgão. E, para que haja esse acordo, eu preciso, são essas partes, mas o pressuposto para o nosso acordo, para a existência desse acordo, é que essa pessoa jurídica aqui, essa pessoa jurídica aqui, efetivamente, efetivamente, Colabore. Efetivamente, colabore. Colabore. Seja com a investigação, seja com o processo. Seja com a investigação, seja com o processo. Veja, não é à toa, não é à toa o ano dessa lei. Nem o um número, né? Acho que é pelo ano. Essa lei, ela, ela tramitou, ela foi. Ela tem uma lei que é muito parsa dela, que andaram juntas durante um bom pedaço. E elas têm vários elementos de aproximação, e aqui é um deles. Para que haja leniência, é aquela coisa: a mãe vira para o filho e fala: quem diz a verdade não merece punição. Merece sim, vai tomar punição mas não por ter dito a verdade. O que a verdade vai fazer é o que a verdade vai fazer é o seguinte: ela vai suavizar a punição. Se você contar para sua mãe que você comprou aquele, que você quebrou, eu fazia muito isso. Eu e meu irmão jogava bola na sala de casa, jogar futebol na sala de casa. E aí vez ou outra quebrava os para não como era casa de pobre nunca quebrou nada caro. Mas é, assim, já pensou aquele vaso Ming, dinastia Ming do. Não, não tinha isso em casa. Mas para um vaso aqueles que comprava na feira. Mas ainda assim gastou dinheiro. E era parede tudo cheia de marca de bola. Mas quando confessava, tinha sanção, mas a sanção era menor. É lógico que ela sabia que a marca da bola ali, um não, não é normal as pessoas invadirem a casa das outras para jogar futebol na sala. Mas a confissão faz parte. E andou muito, andou muito próximo. O quê? Quem que andou muito próximo aqui? A famosíssima Lei das Organizações Criminais, ou Criminosas. E elas são as duas de 2013, mesmo ano, número muito próximo. As duas, as duas estão na série 12 mil das leis. Então, é, nós temos aí alguns momentos legislativos em que eu tenho blocos de lei sobre temas semelhantes é, que caminham juntos porque a realidade força com que eles caminhem. E lá em 2013, essa lei foi editada no mesmo contexto da lei que eu acabei de mencionar. E como vocês bem sabem, a, a grande marca dessa lei, da lei das organizações criminosas, é a tal da delação que ganhou o nome de colaboração premiada. Olha que interessante. Então, aqui a colaboração, já vou chegar lá na, na, na AGU, na, na CGU, perdão. Vou chegar lá na, na, na nossa CGU. E a CGU ela faz parte da, do controle interno do poder executivo, ela é muito relevante e ajuda bastante na prática. Eu já chego lá. Pois bem, então ela efetivamente colaborou nessa investigação nesse processo. Ela vai poder ser abençoada com o acordo. Mas, André, o que significa é, colaborar? O que, que é aqui colaborar para fins dessa lei? A colaborar, que raiva é esse? Colaborar é um um, auxiliar na Identificação na identificação dos demais envolvidos na infração. Lógico, se tiver outras pessoas envolvidas, e segundo, eu preciso na, da obtenção celery ou é obtenção celery de informações de informações e documentos comprobatórios da infração. E não basta ela falar, olha, eu pratiquei a infração, eu preciso que isso seja documentado, eu preciso que isso esteja é, é, seja acessível através de um documento. Eu preciso de uma demonstração física dessa realidade. E não apenas. Ah, ela falou, ela confessou. Tá. Mas, André, aqui você não colocou a confissão, né, que já havia mencionado. A confissão ela é um pressuposto para que qualquer dessas coisas aconteça. Veja, essa colaboração, para que, que senta na mesa. Para que senta na mesa. Veja, para que senta na mesa, eu tenho que ter a confissão. A confissão é pressuposto. A confissão é um pressuposto, né? A confissão é um pressuposto. E, logicamente, sendo pressuposto, eu preciso. Como assim andar um pressuposto? A pessoa jurídica deve ter a iniciativa. A iniciativa de cooperar. Então, lógico, além de ser um pressuposto à confissão, a ideia do acordo de leniência é que parta da empresa. Ela precisa, primeiro, ah, ah, eu, quero, eu quero colaborar, ó, ó, eu quero colaborar. Isso daqui vem de um caso muito famoso que estabeleceu várias premissas para gente. E essa lei, não se engane, essa lei não é simplesmente. A gente acordou e falou, vamos fazer uma lei de corrupção. Não, ela é fruto de um grande movimento internacional. E começa, só para vocês terem uma ideia de como isso é grande. A gente costuma olhar, não, nós brasileiros, né, isso começa, o start desse novo mundo da corrupção é um caso chamado caso Lockheed, Lockheed ou Lockheed Lockhead? Eu sempre erro a pronúncia. Lockheed Martin. Se tiver curiosidade, procure. É um caso mega relevante. É um caso enorme internacional. É um caso enorme internacional. Por quê? Qual que é a pegada? Essa empresa Lockheed Martin, ela prestava serviços para o exército americano, para as forças armadas americanas. E ela estava fazendo acordos internacionais para vender a arma, produtos bélicos. E aí, no Japão, um executivo foi lá e botou a boca no trombone. Aí jornais divulgaram que essa empresa estava pagando propina para ganhar os contratos. Isso criou uma necessidade de uma legislação sobre o tema. Isso começa lá nos Estados Unidos com o Bribery Act, que é, o, que é uma das, das bases da nossa lei aqui no Brasil. Aí nós tivemos um acordo, esse até foi, foi firmado em Portugal dois acordos, na verdade, na União Europeia, firmados em Portugal sobre a, a responsabilidade civil-administrativa e um só para penal. Nós temos convenção da ONU sobre esse assunto hoje, que o Brasil é signatário. Veja a importância desse combate à corrupção no campo administrativo. Exato. É aquela, você confessa, Bruno, o que você não pode negar. Você confessa, basicamente, o que você não pode negar. Então, ela deve ter a iniciativa dessa cooperação, ela tem que necessariamente cessar seu envolvimento, cessar seu envolvimento. Tem que Parar, não, não estou mais fazendo isso, tá? Não estou mais fazendo isso. Eu parei. E obviamente, aqui eu já havia mencionado a, ah, ela precisa confessar, ela vai ter que ajudar em todo o processo, ela vai ter que é, abrir as portas da esperança lá para que haja uma é, é, para que tenha essa iniciativa do acordo de leniência ela, ela vai abrir as portas muito bem e aí André aqui o, o vocês já mencionaram né o Lucas já mencionou eu gosto de vocês já tão voando no estudo tá mas que vantagem que Inês leva qual é, qual é a vantagem qual é a vantagem o que que a empresa ganha fazendo isso qual é a suavização que ela ganha Bom, o relevante, o relevante, a vantagem principal principal é a redução redução em até dois terços da multa, que é bastante redução em até dois terços da multa, até dois terços da multa. Lógico, isso não afasta a responsabilidade de reparação do dano, tá? É, é, mas reduz a multa sensivelmente. Reduz a multa sensivelmente. Reduz a multa sensivelmente. Agora, reduzindo essa multa sensivelmente, é, o que acontece com a nossa é, com a publicação da sentença? Que o Lucas já mencionou. Olha só. Ela, ela pode se livrar da exposição. Mas por que, que ela pode se livrar da exposição? Veja, a publicação não tem a previsão, essa publicação da sentença, não vai ter sentença, né, vai ter a cor, a, a sentença, olha, qual que é a ideia. A sentença do processo administrativo, ela vai trazer a responsabilização o que ela fez, como fez, por que fez e a sanção. Se ela faz o acordo de leniência, eu pressuponho que não teve condenação, porque tem que ser, a iniciativa tem que ser dela, tem que ser. Se já foi punida, é um abraço. Né? Eu não vou ter a sentença condenatória, eu só vou ter o reconhecimento lá, a, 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 a confirmação do acordo. Então o que acontece é que eu vou reduzir o que vai ser exposto e eu tenho controle dessa narrativa. Afinal, o acordo ele só é público depois da sua realização. Durante o tratamento nem acontece, durante as tratativas nem acontece. E isso daqui é muito importante, isso daqui é um dos pontos mais relevantes para a empresa. Esse acordo de leniência, o acordo, ele não importa em reconhecimento em reconhecimento do ato ilícito praticado se o acordo por rejeitado. Atenção nisso. Mesmo que a empresa confesse. Esse rejeitado aqui ficou parecendo a letra de médico, hein? Calma aí. Mesmo que a empresa confesse. Ah, ela confessou, André. É, mas o acordo não deu certo. Não importa, tá? Não importa. Não importa que é reconhecimento de responsabilidade. A confissão para fim de leniência só serve para leniência. Ela não tem outra finalidade que não o acordo de leniência propriamente dito. Então não vai levar uma punição extra. Agora. Esse contrato não interrompe prazo, a celebração, ou melhor, ela interrompe prazo prescricional, que é a punição. Ela fica, aten outra atenção aqui, a empresa fica três anos de molho, ela fica três anos sem poder realizar novo acordo se descumprir o acordo anterior. Se ela descumprir o acordo original, ela fica três anos sem poder fazer acordo. Três anos sem poder fazer acordo. E aqui, para fechar, é, aproveitando a questão do Lucas, eu vou até voltar, quando se fala dessa autoridade máxima do órgão entidade pública, eu já tenho aqui uma observação que a própria lei faz. No campo da administração pública federal, Estamos falando aqui da união no campo da administração pública federal. Quem faz esses acordos, se no campo nesse campo específico ou de administração estrangeira, é a CGU. É a CGU. Olha que interessante. a Autoridade máxima da administração pública, quem é o presidente? Qual que é a ideia aqui? Quem que é a autoridade máxima da administração pública federal, presidente? E da administração pública estadual, governador? E da municipal, prefeito? A lei fala autoridade máxima, mas a própria lei diz, no campo federal, eu já vou atribuir, já vou deixar na mão da Controladoria Geral da União. E por que ficar na mão da CGU? Porque a CGU, ela é a grande responsável pelo, pelo chamado controle interno da administração. Ela faz o controle interno da administração pública. Então ela que recebeu a atribuição, ela que recebeu a atribuição de fazer o acordo de leniência. Ela é o, ela é um órgão do poder executivo federal que faz que celebra esse acordo de leniência no campo administrativo, no campo administrativo. OK? De certa maneira, respondida a, a, a sua questão, Lucas, do que ela faz, me diga se ficou claro. Ah, André, mas eu já vi outras pessoas cuidando de acordo. assim tem outras pessoas. Porque eu também tenho isso no campo civil, que aí é outra pegada que não nos importa tanto, nos importa aqui o texto da lei. Nós temos outros entes participando, o MP participando, a própria AGU em outros contextos participando, mas no campo do Acordo de Leniência Administrativo, quem faz no campo federal é a CGU, Controladoria Geral da União, que é um órgão importantíssimo. Ok, pessoal, eu não vou passar para outros assuntos, por, porque não há tempo, senão ficaria um assunto quebrado no meio. No nosso próximo encontro de conhecimentos bancários. Eu, vou ter, eu termino essa lei. Eu não lembro a data, mas é a semana que vem. Eu, te, eu tinha anotado aqui. É Sexta-feira, dia 19. Sexta-feira, dia 19, às 15 horas. Já deixa anotado aqui. Dia, dia 19, às 15 horas eu estou de volta. Aí eu vou pegar essa mesma lei, só que eu vou fazer com vocês só por questões. Aí vocês vão ver como esses pontos acabam sendo os mais importantes. Então, dia 19, às 15 horas eu estou de volta, só para fazer questões. Sobre essa lei. Por enquanto é isso. Firmes aí, são bastante. É um número relativamente grande de vagas, né? Apesar de ser o Brasil inteiro, um número legal. Vai ter bastante gente que vai ser chamado além do número, eu tenho essa convicção. Agradeço a todos. É, agora vocês vão lá para o Instagram do, do Mário para fazer questões lá, para discutir os assuntos. Fiquem bem, cuidem-se. Eu estou de volta aqui no. No, é, no alfa eu estou de volta dia 17 às 15 horas, mas é a PC Bahia. E no dia 19 eu tenho dobradinha, PM, Minas de manhã. E à tarde eu tenho a Caixa Econômica de novo. Até lá, pessoal. Firmes e fortes. Qualquer dúvida, questão, sugestão, rouba professor André Adriano. Até a próxima.